Tá, rapaziada, se liga só. Nosso quarto visto aqui. Acabei de acordar agora, sei lá, 7 e pouco. E nem vou abrir a janela, tá? -2 graus aqui. Tá muito frio aqui dentro. Tem um negócio de aquecimento aqui embaixo. Bom dia, rapaziada. Seguinte, acho que já mostrei pra vocês a imagem aqui do lugar. Olha só que lugar foda. Estamos tirando umas fotos aqui, tá -2 graus. Tô aqui, ó, metendo cheio com bagulho pra tirar aquela fotinha irada. E agora a gente vai dar uma volta na cidade. Depois vamos lá tentar ver neve, porra. Quero ver neve ainda. E vamos, foda pra caramba. Pena que nosso hotel não tá incluído o café da manhã, vai morrer de fome o dia todo. Na verdade, não tem café da manhã no inverno. Pior ainda. Não sei por que não tem café da manhã no inverno. Que é meio bizarro, eles me mandaram lá, não tem café da manhã no inverno. Mas assim, olha o rio. Água azul. É isso aí. Nós saímos ali do hotel. Ali, ó. Vamos tomar agora um energético pra dar aquela brisa. E estamos indo com destino a. Não sei, a gente vai ver agora pra onde que a gente vai ir. Olha só, lugar irado. Mano, hotelzinho muito top. Só que ainda teve uma taxa ali de conversão de euro pro franco suíço. Que daí meio que fudeu a gente, mas né. Isso aí. Vamos dar. Não vai tocar, não vai morrer. Que lague, pô. Mano, tá menos quantos graus? 5 pelo aplicativo, mas não sei se tá tão fraco. Não sei, só sei que minhas mãos não tô sentindo mais os dedos, tá ligado? Tamo aqui, ó. Interlaken, Arslash, e ó, aos morros lá. Parece cena de filme o negócio. Vem pra casa, pegar. Olha isso aqui, grisado. Olha isso, porra. Estou cheio agora, cara. Não vou, não. Tá muito frio, porra. Ali tá mais de boa no hotel. Aqui tá muito frio, muito frio. Mostra lá os Alpes, pessoal. Muito foda. Ai. Todos querendo. Que gato gordo. Olha o Garfield. Olha, eu gosto de um carinho. Gostou. É bem safadão. Faz uma história aí, faz uma história. Tá seguindo a gente, pô. Te fiz um carinho, mas não é casamento isso aí. Um amigo novo agora, esse gato vai ficar nos seguindo. O gato tá lá ainda, ó. Ele tá vindo. Ô, Garfield. Porra, tá seguindo a gente de verdade. Garfield. Vem. De novo tu, rapaz. Oh, aqui tá sendo bem alimentado, hein? Tá bem gordo. Né, Garfield? Vou te dar uma carona. Dele. Nosso amigo vem seguindo a gente até quase aqui. Ele tava ali atrás. O cara ficou lá, no... só porque o cara tinha uns Porsche lá, ele ficou nesse cenário. Agora a gente vai aqui, ó. Dar uma ponte desse trapinho aqui. Se juntar ali com os patinhos. Bora.
Meu Deus, minhas mãos estão congelando. Vai cair meus dedos, vou precisar das minhas luvas. Vamos sair daqui, vou pegar minhas luvas. Aí o lugar virado. Rapaziada, a gente tá aqui nessa estradinha aqui. Estamos pegando um atalho, que eu acho que vai dar certo. É pra gente atravessar o rio lá na frente, na ponte. Ontem de noite a gente foi pra uma estrada na montanha. Só que ela dá um monte de curva e é subida pra caramba. Agora a gente só fez uma descidinha ali, veio por esse atalho, pela beira do rio. E vamos ver se a gente atravessa. A gente tem que ir lá pro outro lado, queria ir lá pra neve lá, ó. Mostra lá pra rapaziada dos Alpes. É isso aí, vamos lá, vamos tentar atravessar esse aí, galera. Mais um lugar bonito aí pra você. Lugar forte pra caramba. Quem gostar no seu lado, se liga lá. Eu não tenho certeza, mas acho que aquele é o pico da Europa, não é? Não. É o ponto mais alto. Não sei se é lá ou lá do outro lado. Eu sei que tem mais de 4 mil metros. Mas eu acho que deve ser lá, porque parece mais alto, tá mais longe e mais coberto de neve. A gente vai tentar ir pra lá, pra aquele lado, de trem. E vamos ver, né? A gente acha neve. Deixa eu mostrar pra vocês o kitzinho básico de sobrevivência aqui. Ó, o energético mais barato que eu achei, mais barato até que em Portugal, esse aqui. Saiu 45 cêntimos de franco suíço aí, não sei quanto é que dá em euro. Proteína. 26 gramas e aquele pico de insulina, né? Chocolatinho. Pico de insulina sem treino. É, não, dessa vez vai ter que ser sem treino mesmo. Tem gente treinar aqui, acho que nem tem academia. Mas isso aqui vai ser pra depois dali, ó. Que a gente vai ir agora. Aquele lugarzinho ali. A gente vai comer ali, depois vamos meter chocolate, pré-treino aqui, esses bagulho muito louco. E vamos finalmente pra neve. Bora. Mostra pra galera aí. Então, galera, correria agora pra gente chegar lá e pegar o trem. Tá atrasado. Quer dizer, atrasado não. Acho que estamos no tempo. Mas azar, vamos lá ver neve. A gente não ficou muito tempo aqui, não deve tirar tanta foto. E a Fran tem que trocar o vestimento cada vez que vai tirar foto, então. Mas lá na neve vai dar, bora. Rapaziada, estamos aqui, ó, esperando, a gente comprou já as passagens. E a gente quer ir pra lá. Lá pros morros lá, nem tá aparecendo aí. Nem só. E vamos ver se vai dar acesso aí. Quer dizer, vamos ver, não vai dar certo, tá ligado? Tem que dar certo, né? Porque a gente não vai gastar pra lá pra não ver neve. É, porra. A gente tem lá. Mas tinha uma pilha de neve ali, eu não quis. Tinha uma pilhazinha assim. As crianças brincando. Isso aí, o trem já vai chegar. E a gente vai pra lá, curtir um pouco, depois tentar voltar antes de escurecer pra cá. Torçam com nós que a gente consiga ver neve. É. Peraí, vamos ver se vai passar isso aqui, vai ter uma vista legal. Aí. A gente tá no trem. Vamos lá pra montanha.